informação é a arma mais poderosa. Se fosse possível ver o futuro, daria para saber como ganhar qualquer guerra antes de começá-la. A Risco Global sabia que a Lista Negra estava mobilizando insurgentes locais em Ascásia. Precisávamos descobrir o motivo. Eles nos enviaram para extrair o Alexander Steiner, oficial encarregado da Lista Negra. Cortar a cabeça da cobra. Boa caçada, equipe de ação. Agradeço os pontos do Hotel 7. Sem problemas. Vejo você na base. Câmbio desligo. Não dava para saber a dimensão do que a Lista Negra estava fazendo em Ascásia. Nem aos eventos catastróficos subsequentes. Levando a posição de ação. Entendido, Vanguarda 1. Era para ser uma missão fácil. Eu não sabia o que estava me metendo. Ok! Contagem de 30 segundos. Randall? Liberado. Sobrevivente avante. Entendido, Vanguarda 1. Sobrevivente pousou e está em posição. Entramos, saímos, tudo depressa. Morales, em posição. Aí, queremos ele vivo. Aí, cara, pode botar fé. Oh, eu te protejo. Como sempre. Randall, responde. Olhos no Steiner. Ao sul da sala de conferência, com 100 disparos na face norte. Raptor 6, abra o caminho. Iniciar a missão. Entendido, arma pronta. Perdendo o sinal, me deslocando. Entendido.
esse hotel? Que serviço ruim! Randall! Estamos de saída! Entendido. Estação de ônibus depois do quadro para a esquerda. Vamos vazar daqui! Vamos continuar. Você fica com o portão. Abre o portão e eu pulo. Cuidado. Estaremos expostos em campo aberto. A Lista Negra sabia que estávamos vindo. Espera. Acha que armaram para nós? Tem outra explicação? Não, mas... Vamos. Precisamos chegar ao abrigo. Robin, espera. Kavanaugh! De alguma forma, a Lista Negra sabia que viríamos e preparou uma armadilha. Agora, bora, cara. Era muita coisa imprevista para nos distrair. E o Kevin não foi quem pagou o preço mais alto. Nunca fui muito sonhador. Nesse ramo, uma imaginação fértil pode te matar. Isso que fez esse sonho ser tão estranho, muito real. Mais do que um sonho. Que porra é essa? Que porra é essa? Como cheguei em casa? Como cheguei em casa? Estava em casa com a minha esposa Evelyn e as crianças. Mas tudo parecia estranho, como se fosse a memória de outra pessoa da minha casa.
O que está acontecendo? Seu irmão, o Robin, ele... Nós sabemos que nossa profissão é arriscada. Você morre gente. A guerra é... Morre gente. A guerra é... Imprevisível. Somos profissionais. Sabemos que qualquer um pode levar bala, seja uma com seu nome escrito, ou só uma dedicada a quem quer que seja. Qualquer um pode levar bala. E só Deus sabe quantas pessoas já levaram. Nós sabemos que podemos não voltar para casa. Você fica por lá e acaba sentindo saudades de tardes de domingo de preguiça, de festas de aniversário, de idas ao pet shop. Eu sei lá, joelhos ralados, furacões, funerais, tanta coisa. Uma taça de vinho numa noite confortável de verão, as crianças na cama. Só nós dois. Mas você e eu sempre voltamos pra casa, filho. Porque precisamos voltar. Temos que voltar. I don't know.
Eu não salvei você. Me perdoa. Oh, tem algo errado. O quê? Espera. Sou eu. Opa, calma. Cara, você tá num local seguro. Morales, quem? Cadê o Rob? Ele... Foi mal, cara. De verdade. Ele não deu conta. Um insurgente matou Kevanon e te emboscou. Eu peguei ele, mas outros vieram. Por sorte, eu consegui te tirar de lá. Eu sei que vocês eram próximos. Eu sinto muito. Agora você é o líder. Como nos velhos tempos. Hein, chefe? É... Precisamos vazar, cara. Não dá pra chamar o helicóptero, Rob. O Kevin, que tava com o rádio. Caramba, ele tá morto mesmo. Sem dúvida. E aí, será que chegamos até a fronteira a pé? Perdemos o Kevin no caminho pra cá. Não vamos chegar na fronteira.
E a torre de comunicação que a Lista Negra armou perto do hotel. Quer usar o rádio deles pra chamar risco global. Só assim pra chamar o transporte. Vamos tomar a área de pouso. Você cuida da zona de pouso e evita os inimigos se puder. Se cuida. Tá. Eu e o Randall cuidamos da torre de comunicação. Tá. Hall, vamos. Vamos para a torre de comunicação, Randall. Beleza. Não muito longe. Mas tem muitos rebeldes entre a gente. É o único jeito de chegar naquele helicóptero, então... Entendido. Morales vai ver o ponto de evacuação. Espero que esteja tranquilo. Eles vão estar de olho. É, nem me fala. Não vamos enrolar.
Pegar o Stein ficou impossível. A lista negra e cada rebelde sob comando dele sabia que estávamos aqui. A nossa missão, e a minha responsabilidade, era pegar o resto da gente vivo. Controle contra caos. Risco global contra a lista negra. A Ascárcia é uma região instável. O tipo de lugar onde os terroristas da lista negra vivem. Mas a gente não sabia por que eles estavam aqui, nem o plano deles. O que descobriríamos em breve. Por aqui. Eu fico na frente. Quem está morando aqui? Não parece militar, mas não vi nenhum civil. Civis. Mas parece que eles não foram embora por escolha própria. Houve relatos de pessoas desaparecendo. Lista negra? Ou só guerra sendo guerra. Quem sabe? Saiba o que está fazendo aqui. Espera. Não passei por aqui antes. Por aqui. Espera aí. Vamos
tiro. No dia que eles apareceriam, realmente temos uma chance de lutar agora. Exato. Só precisamos achar aqueles soldados da Risco Global antes que eles acabem com tudo. Mas que merda você acha que estão fazendo aqui? Eles não têm o direito de estar Qual aqui. Qual o problema? Eles não têm motivo. Estou esperando o momento certo. Isso é o que eles fazem. Servem quem pagar mais sem ligar para nada. Para eles é tudo por dinheiro. Poções? Quanto mais perto, mais deles vai ter. Eu devia subir no terraço. Vê eles pra você. Gostei. Me ajuda aqui. Hall, uma ajudinha. Anda, vamos! Mais uma escada. Tô chegando. Valeu, cara. Foi mal, cara. Mandou bem. Esses caras estão bem armados. E tem muitos deles. Entendido. Você vai ter que ir por dentro de um prédio de apartamentos. Tem uma posição boa lá. Imagino que o lugar não esteja vazio. Não, mas vai te dar a cobertura dos atiradores. Entendido.
Entrando no prédio. Entendido. Não tô te vendo. Toma cuidado. Um labirinto aqui.
Brandon? Tô vendo o hotel. Quem? Que horas são? Desiste, otário. Nossa, essa foi por pouco. Mata esse dia daqueles. Por favor! Me cobre! Chupa essa! Achei a escada. Vai pro térreo. Ren! Consigo achar a saída. Tô indo pro porão. Não fique preso. Vou achar um jeito de sair. Não consigo achar uma saída. Olha pelas paredes. Deve ter um vão. Entendido. Vou ver o que consigo achar. Tem uma janelinha. Me deseja sorte. Encolhe a barriga. Ah, tá. Consegui. Tá. A estrada para a torre de comunicação tá fechada.
O único jeito é pelo hotel. O hotel? Ótimo. Até porque deu certo da última vez.